Mais um podcast das estrelas, e você sabe, aqui eu sou diferente. Aqui eu não falo das estrelas, eu falo com as estrelas. E hoje estou recebendo uma estrela de muito brilho, um querido amigo que. Eu acompanho a carreira, acho que desde o começo. E vou perguntar tudo, viu? Ele disse que vai falar tudo também. Falando de Marquinhos Moura, maravilhoso. Oh, tudo bom, querido, querido? Que bom estar com você. Oxa, querido. é uma delícia. E obrigado meu... por me incluir aí nessa, nessa, nessa coisa de estrela. Mas é mesmo, tá? <laughs> você é uma estrela brasileira. <laughs> um astro maravilhoso, que, que a gente ama e que faz parte da a nossa você, história. Um querido, que realmente. Realmente, gente, ele conhece. Tudo de mim. Inclusive, o primeiro show que eu fiz em São Paulo, ele estava. Exatamente. Vamos começar antes ainda disso. Tá. Vamos começar lá por Fortaleza, que é uma terra que eu tenho muito apreço, porque a mãe da minha filha é de lá. Né? Então, eu tenho um, um carinho imenso por essa terra e estive lá muitas vezes. Adoro, adoro Fortaleza. Você nasceu lá mesmo, em Fortaleza? Nasci em Fortaleza. E, e começou a carreira lá na TV local? Sim, tinha, tinha, tem a Verdes Mares ainda, né? que é uhum. afiliada da Globo, e tinha afiliada da, da TV Tupi. E nos dois tinha um programa de auditório. Um é. era meio Chacrinha, né, que era do Irapuan Lima. Ah, grande Irapuan Lima. Sim, que era chamado Chacrinha do Nordeste. E o outro era do Augusto Borges, que fazia a linha Flávio Cavalcante. Sim, uma, uma coisa mais... E aí eu fiz, uh, eu participei do, dos Calouros, do programa de Calouros dos dois, tá. passei nos dois, ganhei os dois e eventualmente fiquei participando dos programas. Você né? lembra o que você que cantou lá? Nessa... Lembro. Na época, na época eu cantava muitas coisas da Clara, claro no muitas nome, coisas né? da Fafá. Eu, le, eu lembro que, eu, que eu, um deles eu ganhei o calor cantando aquela música da... Que era sucesso, que era da Clara, que é na Tina, Vovó lavou, Vovó lavou a roupa que mamãe vestiu quando foi batizada. Então eram essas coisas, ah, né? O sim. que estava tocando, o que tinha de maravilhoso tocando, né? Sim, e era, era o sucesso. Época, época de ouro, é. época de ouro, meu. Na música, grandes cantoras, grandes cantores, sim. né? Agora, uh, você começou lá. Uh, você imaginava onde você ia chegar? não eu achava que eu ia continuar lá uhum. porque logo eu entrei para o teatro né uhum. e o teatro assim o teatro me ensinou Você muito fez o saltimbancos no teatro hein? foi foi uma versão de lá ah, né? não sim. foi o saltimbancos sim. no canecão não foi, foi ah. uma versão de lá e o teatro me deu muito me fez aprender muito Ei. né tudo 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 que eu sei do mundo de o pouco de cultura que eu tenho foi o teatro que me deu, porque até então eu, eu era um menino que uhum. brincava de cantar. Sim. E eu sempre tive com gente mais velha. Quantos anos você tinha, mais ou menos? Nessa ah, época? Eu acho que eu tinha uns 12. 12 para 13 anos por aí. Você era de uma família abastada, não. tal, ou uma família simples? Não, o que eu sei, é. o que eu soube depois, é. bom, quando eu nasci não tinha mais nada, mas é. quando a minha mãe nasceu. Ela me contou depois que, que tinha-se, que o meu avô tinha muitas posses, Sim. mas perdeu tudo no jogo. Ah, é Aí que, que era, maravilha, né? Eu, que, nasci, é, era eu uma já co... nasci. Na... <laughs> eu é, O jogo, até hoje, é uma é, coisa perigosa. É um vício, né? Barato. Naquela época as pessoas eram muito, né? Jogavam muito, né? Exatamente. Hoje a gente Mas nunca sabe. passei fome. Sim. Vivíamos vivemos humildemente tudo mas um, graças a deus nunca passamos passamos fome e aí você, você estudava nessa época estudava e aí você queria ser cantor como é que foi isso assim queria ser ator uh, então, ou, ou, ou foi uma coisa que alguém te impulsionou para quando quando surgiu a televisão obviamente nós não podíamos comprar de cara uma televisão Sim. porque era um artigo de luxo era, né? era. mas a minha vizinha comprou <laughs> E eu vivia na casa dela. Eram os televizinhos. É, exatamente. E tinha um murinho assim que separava as duas casas, eu ficava vendo. Foi quando eu te falei hoje é. que eu vi pela primeira vez um programa de televisão com o da Bibi. Ah, Bibi feira, né? maravilhosa. E eu fiquei maravilhado com aquilo. Eu fiquei alucinado tanto eu que hoje. Era... É. Esse era também, né? Tanto que hoje eu sou um telemaníaco, eu não sei viver sem TV de jeito nenhum, eu sou um produto da TV. E isso tudo foi me despertando até eu ser convidado para fazer uma peça de teatro. Qual foi a primeira? A primeira, o Reino da Luminura. Tá. Era um grupo um grupo de teatro bem político, de universitários, ah, né? Tá. E eles precisavam de um, de uma, de uma, uma, um ator bem jovem para fazer o papel da repressão. Então, e que coubesse dentro de um saco de pano. <laughs> eu entrava no saco rodando e cantando, agora imagina só, Gente. sem microfone, sem nada, não era fácil não, viu? É, mas De cara eu já encaria um saco, né? É. Mas, mas consegui sei. fazer é. e tomei gosto, né? Tomei gosto. Aí veio o Saltimbancos, vieram outras peças? Vieram outras, uh... lá no Ceará eu cheguei a fazer somente, acho que duas só, essas duas, duas, peças. duas peças, porque logo depois eu, nós fomos para o Rio. Ah, a sua família se mudou para Rio a minha mãe eu é. e meu irmão meu pai já estava lá ah tá e aí você já sonhava em ser cantor nessa época ah eu sonhava mas mas era sonhos é sonho. eu não achava que que eu fosse conseguir não é. porque eu morava tão longe né eu pensava não tinha essa facilidade que a gente tem hoje é. né pega um voo para lá não era. era fácil assim e, e a, a, mas alguém te incentivava na família ou o pessoal achava que era Olha, é claro que numa família com, acho que com sete tios, é todos assim, com a formação super machista, né? E quando quando viram que eu ia fazer isso, lógico que foi, uma, foi uma, uma coisa bem traumatizante, não, é porque sim. isso era coisa de viado, era coisa é. de maconheiro, era coisa de que não prestava. É. Mas havia uma, uma, uma mulher, uhum. uma grande mulher, que era minha avó sim sempre e tem, que né, ela... sempre <laughs> era da e que ela bateu daí. o pé e ela disse não ele vai ser o que ele quiser ninguém vai se meter nisso pô. e era minha primeira fã né era minha primeira fã, né? fã. teozeta você Teoseta. já ouviu esse nome alguma vez nunca teozeta teozeta segundo ela é, é em hebraico e, e, e a tradução é serva de Deus ah, tá. e foi a minha avó que me, que me ensinou a rezar né, que, é. me, que me, me levou para o catolicismo. Então, eu era o primeiro neto. Então, eu era muito amado por Sei. ela. Olha. E aí, entrei contra a vontade é. dele. Ninguém me dava... Ninguém, ninguém dava muita como é que foi bola, esse assim? nem como, a mamãe. Como é que é. você foi? assim Você foi procurar em algum lugar? Não. Nós fomos, nós fomos para o Rio. Já no Rio, né? É. Eu pensava que era a primeira vez que a gente tinha ido. Depois, a mamãe, muitos anos depois, me disse que era a terceira vez. Olha... Ou seja, eles tentavam, se separavam, tentavam, é, se separavam. Sim. E dessa última vez eu já estava com 15, 16 anos. Ah, era acho. por causa da relação a do seu relação pai e sua mãe. Olha que barato. Foi, foi uma relação muito conturbada. É, eu tive uma infância com muita violência. Nossa. Né? Era uma coisa bem. A gente, eu acho que eu nunca tive uma casa assim, morei em uma casa um ano direto. Sim. Sabe? Sempre aconteceu alguma coisa. Uma vez ele. ele fez uma fogueira com todas as roupas dela. Ele era muito sumento. Papai era um homem trabalhador, muito trabalhador, Sim. mas muito boêmio. Hum. Se perdia nos cabarés da vida. Quer dizer, ele era boêmio, esse homem. E era, machista, né? Exato, é machista. E a mamãe mesmo. muito bonita, hum. muito bonita. Ele não era, ele não era bonito. A mamãe é, era. É. E essa essa vez que nós fomos foi exatamente para tentar pela última vez ah, tá. Para ver se dava certo. E aí você chegou no Rio de Janeiro, você estava estudando? Não. De cara, eu não, já não, não, não entrei para estudar, não. Ah. Levou um tempinho, né? Tá. A única coisa que eu, que eu fiz uma, que eu fiz quando eu estava lá, eles ainda estavam lá, foi uma vez que eu fugi, eu descobri que que o Flávio Cavalcante, as inscrições eram ali na Urca. Na Urca, isso. Não era, né? E eu peguei. Não sei como é que eu fiz, arranjei dinheiro, roubei dinheiro do papai, sei lá. E fui com o meu irmão, levei meu irmão junto. para tal fila do programa do Flávio. Aí você acredita que aquela fila enorme e tudo. E quando chegou, tinha duas pessoas na minha frente. Quando a pessoa chegou lá, se ela acabaram as inscrições. Não foi dessa vez, voltei na semana passada. Aí eu voltei para casa arrasado, né? Não contei nem nada para ninguém. Mas a vida é tão louca, né, Leão? Que com meses certeza. depois. Ou acho que um ano depois eu estava sendo. É, é, eu estava entrando no programa dele como convidado especial. Olha que maravilha! Não é? <laughs> e isso foi. Uh, uh, no Rio ainda, como é que foi esse, esse caminho, esse um ano aí que te levou para a música? Bom. É, a mama, aí brigaram. Uhum. Brigaram de novo. Eita. Violência. Aí eu já estava com aquela idade. E eu sofria muito com aquilo, sabe? Eu já estava entendendo. Lutar, né? Eu já estava entendendo que, a mamãe, que devia ser muito sofrimento para a mamãe dormir com quem ela não gostava, né? As Sim. coisas do papai e tudo. Vai, vai desencantando, né? Vai desencantando. E aí eu chamei a mamãe e falei com ela, mamãe, é o seguinte. Eu acho que a senhora tem que ir embora, com meu irmão, e eu vou ficar, já que eu já estou aqui, eu vou ficar porque o papai disse que ia pagar o curso do Jaime Barcelos para mim. Olha, grande Jaime Barcelos. Mas não pagou não. não pagou não. <laughs> Você não fez o curso. Não fiz. Ah. Aí a mamãe foi embora. Foi uma despedida horrível. Eu passei assim meses, assim os quatro meses chorando todos os dias, porque Mas... foi assim um, um corte, Sim. né? É. Eu estava vendo ali aquela mulher que eu vivia a vida inteira, né? Deixei minha avó, deixei e não sabia quando é que eu ia encontrá-la. E se ia encontrá-la. Felizmente, para ela deu tudo certo. Mas aí você já tinha uma direção artística, você já pensava? Não. Não? Não, não, não. Não pensava em nada. Até eu me encontrar com um amigo meu, Paulo Diógenes, não sei se você conhece. Sim, Paulo Diógenes, Como é que ela se chamava? É. Raimundinha. Raimundinha. Meu amigo, querido. Nós fomos muito amigos, fomos, numa época nós fomos é. muito amigos, mesmo, frequentava muito a casa dele e tudo, e ele estava lá. Ah. Ele estava lá e ele conhecia uma pessoa. É um grande humorista do é. Ceará, né? Um grande é. nome. Que faz a Raimundinha. E Raimundinha, né? que é uma personagem encantadora, <risos> <risos> deliciosa, maravilhosa. É. E aí eu, nos encontramos. Eu fiquei muito feliz, porque eu não conhecia ninguém. E ele falou assim, ah, vamos fazer teatro, estou fazendo teatro com uma amiga minha. É para criança. Ela tá precisando de alguém para ah, fazer também junto, né? E aí, eu fui e acabei entrando. Depois ele saiu, fiquei só com ela. Olha que ele, Acho que ele só me levou é, pra ela, né? Quem era essa atriz? Né? Era o, a. a o, ela era uma ex-Vedete. Eu achava maravilhosa <laughs> essa, a história dela. E ela foi muito amiga da Leila Diniz. Olha, como é que chamava? Dia, é, Diana Hintz. Acho que Diana Hintz. Nome, é Diana Hintz. Ótima atriz, por sinal. Olha que um beijo, Diana, se você estiver vendo a gente, viu? <laughs> E aí, acontece que aí eu acabei morando com a Diana. Tá. Porque eu já tinha brigado com meu pai, eu tinha saído de casa, e não tinha, não tinha como voltar, eu não queria voltar, né? E aí ela disse: ah, mora aqui comigo, já que a gente vai trabalhar junto, mora aqui comigo, você me ajuda é. com meus filhos, com o, chalé, com o chalé que ela tinha, e nós vamos fazendo nosso teatro é, nas escolas, no é. fusquinha é. dela. <laughs> Mas era, mas não era fácil não. Ela tinha um marido que era separado dela. Meu Deus, toda a vida que aquele marido Pode chegava ser. lá, eu tinha que ela me acordava. Às vezes eu estava dormindo, ela me acordava. Disse, Olha, ele tá chegando, ele tá chegando. Aí eu corria e era para pular o muro, era uma coisa horrorosa, porque ele achava que que eu tinha alguma coisa, coisa a ver é. com ela, que eu estava explorando, sabe? Aí eu, não foi mole não, mas foram é. dias felizes extraído esse marido, né? É, muito. <laughs> Se ele soubesse por quem que eu por que meu coração batia. batia. E aí nós fica, fiquei morando com ela. Não sei quanto tempo, mas foi mais de um ano. E uma vez na semana, assim, ela resolvia, vamos dar uma volta, vamos para esparecer, vamos. E eu, a gente morava no Jardim Primavera, que fica Ali depois de Duque de Caxias, ah, tá. na Baixada Fluminense. Hum. Nesse dia eles estavam por centro de Caxias, que era uma coisa maior, né? Já ah, era uma cidade é. maior. E aí nós passamos no lugar de uma fila para entrar num lugar que eu vi que tinha música, porque eu, eu escutei o som, né? Ah, tá. Aí eu bem é, espírito de porco, falei assim, Diana, eu vou, vou te desafiar numa coisa. Você, você quer saber? Como eu vou ser contratado hoje para cantar aí? Você duvida? Ela falou: duvida. Então, aí eu falei assim: então você vai fazer o papel da minha empresária, vai chegar para lá para o dono e dizer: olha, eu tô com o meu artista, pode dar uma canja, não sei uhum. o quê. Dito e feito, ela fez isso e eu cantei uma, cantei duas, cantei três, cantei quatro. E no outro dia eu já estava contratado para lá, que Duque de Caxias. Não, mas tinha uma, uma casa? Era ah, era, era, uma, era, uma, era uma lanchonete embaixo é. e em cima tinha, tinha música ao vivo. Ai. E olha o nome do lugar, Leão. É. Bonequinha. Deus sabe disso. De Bonequinha tudo. de Caxias. <laughs> você acredita? Bonequinha de Caxias, como vocês. Eu falei, meu Ai, Deus, como é que eu vou cantar num lugar com esse nome, meu pai? Na época, né? Tudo era muito é. fechado, tudo muito. <laughs> e eu fiquei um tempo lá, depois passei a cantar na outra casa que tinha lá, nas duas casas, e fui formando um público. Sim. E aí teve aquela coisa também da, da, da minha voz na época, ser muito parecido com a da Elis que você lembra, né? Só chegar lá nessa história. É. Isso chamou a atenção muito das pessoas. E aí... E aí passaram, passaram. Aí muitas pessoas. Você e fazia tudo... as músicas deles tudo? Fazia, claro. Fazia sim. E aí você ficou nesse lugar, esse lugar que te levou para. Aí Duque de Caxias. E aí, através de uma pessoa que foi me ver, ah. chamada Elza Milione, e que foi uma mãe para mim, eu até. Acho que um, um mês depois eu estava morando na casa dela. Eu morei com tanta gente, Leão. Com tanta gente. <laughs> Mas eu acho que eram pessoas que Deus ia colocando na minha vida. Sabe? Anjos, né? É, ah. anjos. E ela conhecia uma mulher muito vigorosa e tudo. Ela praticamente foi minha primeira empresária. Hum. Ela conhecia um, um empresário que tinha uma loja de móveis. Ele trabalhava no ramo de móveis. E a casa chamava-se Marco Móveis. Todo mundo achava que era minha, né? É que Deus faz as coisas certinhas. É. E ele me levou para me ver porque ele era patrocinador do povo na TV. Ah, tá. Que era um estrondo, Wilson Franco, é. Wagner, Wagner, todos, Wagner, todos começando Cristina Rocha. Era uma coisa assim estupidamente, isso, né? é grande, você sabe disso. Hum. E aí ele ficou impressionado e ele era, ele patrocinava o programa. Ah, e aí tá. falou com o Wilton. Eu fui lá e ele pediu para, levou uma fita minha, pediu para cantar e ficou abismado assim. Fazia um ano que a Elis já tinha, parecia, já tinha né? falecido e aí claro né ele botou a dose de sensacionalismo ele, dele é. porque era a tônica do programa era isso né e foi o primeiro programa que eu fiz foi ele olha e foi assim um, uma loucura sabe era gente dizendo que eu era a encarnação da Elis ele... e daí é. para Flávio Cavalcante, foi um puro o Flávio foi, foi. o Flávio foi depois que eu gravei meu primeiro disco porque aí eu conheci o Vando que era muito amigo desse meu empresário e o Wando também ficou m louco, assim, quando me viu. E o Wando foi meu padrinho musical. Aí foi ele que... Ele que colocou em contato com o pessoal do Fantástico. Foi ele que colocou Sim. o... Que arranjou a minha primeira gravadora aqui em São Paulo, a Copacabana. Copacabana né? E me convidou para aquele show que Eu ele fazia... O Teatro Proco Ferreira. Procopio Ferreira. Procopio Ferreira. Aqui em São Paulo. Sim. Que o Vando uh, cantava e aí apresentava Elis Regina. E entrava no escuro uma pessoa cantando, e você jurava que era Elis Regina, que tinha reencarnado, e aí entrava esse moço. Eu estava na plateia, fui convidada, acho que pela Copacabana, né? pela, ou, pelo, acho que sim. ou pelos empresários, e eu, eu lembro que eu fiquei assim. Eu, eu era muito amigo de Elise e tinha convivido com ela muito tempo e, e era apaixonado por ela e aí quando eu lembro que eu chorava na plateia parecia que você se bem com ela Leon? muito ela ela teve um, um desfecho esquisito no, num determinado momento da nossa vida é, que ela, ela pediu para ser entrevistada numa boate que eu trabalhava que hoje é o bailão mas que chamava ah, S ah sim eu e aí quando eu fui buscar lá na casa dela ela não quis ir começou a gritar que não ia tira essa bicha daqui eu não vou não sei o que eu ouvindo lá da porta eu fiquei muito chocado e a partir desse dia eu pedi para a boate que eu não queria mais levar a artista lá e aí entrou o Gugu no meu lugar <laughs> só para resumir a história <risos> <risos> e aí um ano e meio depois ela é morre daquele jeito que eu nunca entendi. Ah, foi foi naquela se... fase foi ali. Foi naquela é. fase, é. então eu fiquei muito chocado e aí eu estava ainda sua a foi o enterro dela porque eu não eu não me conformava. É como é que aquela mulher tão cheia de vida, tão incrível como a Elise de repente podia morrer daquele jeito? E aí eu fui, fui o velório, né? Tó, e e aí logo um ano depois eu Ouço. Exatamente, 83. 83. Eu ouço essa, ela entrando de novo no palco e eu fiquei arrepiadíssimo, chorei muito e tal. E Quis saber quem era o cantor e aí fiquei <laughs> apaixonado por esse menino até hoje. Obrigado pelo menino. É verdade. <laughs> que bom. Todos que bom que você gostou de. Vir. Somos de época. Somos. <laughs> Somos clássicos, Somos né? Somos clássicos. Pronto. E, bom, aí a partir desse momento foi uma uma coisa incrível na sua vida né foi foi um, uma, uma virada na sua carreira né foi o, uh, o disco em si o compacto que eu gravei uhum. é, que foi lançado no Fantástico aí já foi o Fantástico né eu não ele não me deu sucesso popular de cara não sim porque a gente estava testando que tipo de coisa que eu ia cantar, né? Porque a Elis tinha um público sofisticado demais. Tinha um demais. público sofisticado. É, e aí... Eu fui muito atacado, né, Leão? Isso. Também. Mas... É. Pelos, pelos, por alguns fãs mais fundamentalistas. É, porque exato. eu me lembro que a Cidinha Campos me arrasou comigo no, no rádio. Gente. E depois ela até me explicou que ela, ela fez de propósito e, e era, na verdade, era, ela estava querendo chamar a atenção para mim. Pra você, mas sim. daquele jeito dela. Né? <laughs> é, porque ela me esculhambava, mas ela dizia assim, com aquela voz, já que ele consegue fazer a Elis, ele não precisa disso com aquela voz. <laughs> né? Então, ela mordia e assoprava. <laughs> é. Bom, e aí não teve não, não foi sucesso popular. Vendeu o primeiro. Né? O primeiro, é, primeiro vendeu. Estava se... Se experimentando coisas, uhum. né? E, mas você continuou na Copacabana? Eu ou... fiquei cinco anos na Copacabana. E aí veio um segundo, é isso? Veio. Eu fiz. Acho que eu fiz quatro na Copacabana. Veio o segundo, que é o Diretrizes, que é um que eu tô com a capa horrorosa, tô de <risos> Paquito. <risos> Uma roupa que eu mandei fazer, esses make que tinha que ser daquele jeito. Esses make tinham que pintar o cometa Harley para poder marcar a época. Sim. Sabe? Ai, meu Deus, desculpa. Olha. Desculpa. <laughs> olha, pra comer, viu? É que tá. de verdade, tá bom? A gente vai comer depois. <laughs> tá tudo bem aí, meu querido? O que você quer que. Então, venha! Arruma. Arrume, é meu amor. Não, pode parar, ah, aqui não, não, é tudo amor. de verdade. Ah, a gente não é fica Aqui raiva, não, não tem problema, é. não. Parece que o Vasco está caindo. Você pode. Parece que está caindo ah. pode... <laughs> tá o banco. É. Que... Pode parar quando você quiser, tá, você Fica à vontade aqui. É. Esse é o Jorginho maravilhoso. É essa nosso aí. operador incrível. Uma graça. <laughs> então, estávamos onde? Então, aí você é. estava falando ah, do, tá do segundo disco da que é o capa do. Né? É. É... Eu lancei também um outro compacto que tinha uma brinca. Que tinha uma brinca, meu Deus. Que tinha uma música chamada Brinca Brinca. Tá. Que era uma, uma, uma música mais para criançada, ah, sabe? uma tá. coisa meio na linha das Sei, coisas da, da Xuxa, de coisas assim. Estavam tentando caminhos. Estávamos tentando, uh -huh. caminhos, né? Eu ainda não, não vendia muito mais, trabalhava muito. Sim. Trabalhava muito. <laughs> porque não era fácil como hoje que você grava uma, uma entrevista por WhatsApp, né? É, e, você tinha que ir às rádios todas, às você rádios, tinha que catituar, quando eles falavam. Né? Catituar. <laughs> e às vezes era três rádios é. por dia. Às vezes um programa era cinco da manhã, o outro mais de tarde, e cidades tudo diferentes. Isso. E TV também. TV. Tinha que fazer tudo. Programas né? de rádio, é, né? É. E. Então, em São Paulo, eu já, já era bastante conhecido. Tá. Por conta dos programas que eu já fazia já muito. Já fazia, né? Que era o Bar de Alencar, né, o Bolinha, o próprio Silvio. Tá. foi muito. Mais então populares, aqui, né? eu, os mais populares eu não tinha chegado ainda ao chacrinha nem nada disso ah. não aí veio o último disco tá ah. e esse último disco ele ia, ele ia selar meu futuro ou eu ia continuar ah. ou eu ia pra rua Sim. e ficamos desesperados e fizemos um disco bonito que é, que é o que é justamente esse diretrizes aí tá ah. só que que antes da gente fechar o, o repertório nós já tínhamos gravado tudo, é. inclusive os arranjos, os arranjos todos é do Roupa Nova. Olha que maravilha. É. Até meu mel, meu mel é um arranjo é deles. É. E tinha essa música do meu mel, que eu não queria gravar de jeito nenhum. Sim. Eu peguei uma birra com ela. <laughs> Por quê? Porque eu achava chato o nome, meu mel, meu mel. <laughs> Infantilidade minha, ah. né? Infantilidade. Preconceito meu, é. essas coisas que a gente tem quando é novo. Sim. Mas eu não queria gravar ela de jeito nenhum. Aí o meu, meu produtor, Paulo Debete. Oh, armou grande Debet. Grande, é. Armou uma, uma jogada para me amansar <laughs> e falou: ah, um dia lá, ele falou: ah, nós já gravamos tudo, deixa de ser chato, bota a voz nisso é. aí, rapaz. Custa nada, já está com a voz quente, bota aí, vamos aproveitar o estúdio. Falei, tá bom, Debete, eu vou fazer isso para poder, para você não ficar pedindo mais para gravar essa música aí, que eu não gosto dela. E o que que acontece? Que é ela não vida. entrou no disco. Não entrou. Não entrou porque não veio a liberação, ah. porque ela é uma versão de uma música. É isso. E não chegou a tempo. Pois. E o disco que saiu não vendeu nada, é isso. nem tocou nada, apesar de ser muito bom. É. Não deu cola, não sei, não tem, não existe uma fórmula, né? É. Aí eu junto com meu chefe de divulgação, que era o Amaral, acho que você conhece, né? Sim, que da Sim. É, maravilhosa das mar Marcianas. Marcianas, é. é. Inclusive, eles começaram a namorar na minha época, era muito é. amigo do, deles dois. É. Ajudei muito é, os dois namorarem. <risos> <risos> Linda. Ela é uma querida, né? Ela agora? é, ela é maravilhosa. É. Braba, né? Hum. Aí é, é, nós começamos a conversar, eu falei, meu Deus, eu tô ferrado. É dessa vez que acabou tudo. O sonho acabou, porque não vendeu nada, eles não vão renovar. O Amaral era até empresário. O Amaral virou. O Amaral era o chefe de divulgação e também meu empresário. Ele, nós trabalhamos muito juntos, muito, muito, muito mesmo. As marcenas vieram depois. Depois, sabe? isso. E aí veio a liberação. E eu acho que a ideia foi do Amaral e do meu empresário de fazer vários cassetes, assim. Centenas Sim. de cassetes e mandar para as rádios. E aí tá. fazer sorteio, né? Entendi. Fazer sorteio com eletrodoméstico, essas coisas todas. Isso a gente passou. Era um jeito como você trabalhava a Era um jeito de como você trabalhava. A gente catituava a né? é. A gente pedia para as fãs ligar as fãs ligavam do, do ah. orelhão para pedir a música. Ah, e eu fui cantando ela também nos programas de. de TV. De, não, de rádio. De rádio. De rádio. Ah. Aqueles shows de rádio. Sei, né? sei. Acho que isso durou um ano, a gente fazendo isso ah, aí. É. E a música foi. A gente via que ela tinha uma, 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 uma cola muito grande é, com as pessoas. Um, um caminho, né? Um caminho ali. E o primeiro programa de TV que eu fiz com ela uhum. foi o do Bolinha querido Sim, Bolinha. A Redson Bolinha Curi, maravilhoso. Que eu amava. Faz um beijo para Vitória Curi. Beijo, Vitória. <laughs> Espero que você esteja bem. É lindo. <risos> é. <risos> a Vitória tem uma vida difícil. Tem. Nós, tem, né? Nós temos é, artistas, é, é, meu artistas Deus. Todos. Aí, Leão, começou a tocar mesmo, de verdade, sem, sem, sem as pessoas ficarem pedindo. sem Ela, ela tomou um rumo sozinho é ela estava fadada a isso sucesso. É né? é é e depois que ela quebrou a barreira da que existia na época da, do FM uhum. com, né porque tinha cantores da rádio AM e do FM. FM é isso mais um preconceito que a gente tinha que, que, é. que enfrentar. eu fui muito do AM eu era a radialista do AM ah, demorou também para chegar no FM hum. <laughs> É mesmo. É. Teve... Porque era assim, era quem era do, do AM era do AM. Era do AM. É, é. E era uma coisa é. assim, quem era do AM tinha menos valor, né, uhum. para as pessoas. É, mas fazia pra, sucesso para os elitistas. É. Até que quebrou a barreira e meu mel passou a ser tocado no FM. FM, ah, que maravilha. Aí realmente foi uma explosão. Aí né? foi uma explosão mesmo e aí quando eu me vi, quando eu me vi no na, na TV Globo no programa do Chacrinha, é. Quando eu me vi entrando no Globo de Ouro, na Xuxa, eu disse, pronto, realmente, agora eu, agora agora eu consegui. <laughs> é. Maravilha. E co como é que foi a, essa mudança na tua vida? Porque é, muda tudo, né? Ah, muda. Você deixou de ser viado, deixou de ser preto. <laughs> Sabia, né? Sim. Entendeu já? Entendi. Eu voltava para Fortaleza, ninguém ficava mexendo comigo, é, não é, levava é. A Coió, porque Sim. eu era o Marquinhos, é. o sobrinho querido. O primo maravilhoso, Sim, desde a família. Até. <laughs> Sim, não é? Hum, com certeza e então, eu só fui ver, só voltei. Eu fiz uma promessa para mim mesmo, falei para mim mesmo que eu só voltaria a Fortaleza como, como uma tieta sabe? Sim. <laughs> só voltaria quando eu tivesse realmente fazendo sucesso. Aí eu iria ver minha mãe. E foram sete anos. Sua avó era ainda passada. viva quando você chegou? Vovó era. É. Vovó era. Levei ela para o Rio para passar, um, passar um tempo comigo. É. Graças a Deus que ela pôde ver. Porque ela merecia é. muito, muito ver. É, claro. E no dia que ela morreu, eu, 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 eu ia fazer o Gugu. Soube do telefonema e fui fazer o programa. É. Porque era, eu pensei, era isso que ela queria. queria então eu fiz o programa ela já morre. Oh, Bom, mas voltando aí, eu tava falando em quê? Eu estava falando isso que aí eu falei muda tudo na vida, inclusive os namorados interesseiros que aparecem, né? Ah, papi, primos. Primos, é. primos, muitos primos. primos. De todo o Brasil. <laughs> todo mundo vira parente, amigo. Né? É, é. Hum. exatamente. Sim, sim. Mas eu não, eu nunca fui de namorar não, Leon. Não. Não. Eu nunca fui, me arrependo muito porque, eu não sei se é porque essa etapa, essa etapa que todo mundo. Já passa se arrependeu disso, né? Pelo muito, amor de Deus. Me arrependi muito, <laughs> meu Deus. Se arrependimento matasse, eu já tinha morrido 100 é. vezes. Mas naquela época acho que foi até bom, né? Porque ia parecer muito interesseiro mesmo, né? Não, eu, apareciam pessoas. É. Não é que eu não saísse, Sei. né? Mas era uma coisa que você sabia que tinha que ser muito bem feito, que não podia vazar. Nós tínhamos, um, uhum. nós éramos monitorados, Sim. né? É, todo mundo nos anos 80 era muito andrógeno é, você é. não vê o menudo é é verdade isso é. era com aquelas fitinhas na cabeça é. era muito andrógeno é e eu era. também era muito é. andrógeno e, e, e vários cantores que surgiram e vários é. mas quer dizer era uma coisa velada todo mundo sabia mas não se falava isso. e não se podia assumir nada então eu era vigiado o tempo todo ah. quando era para acontecer alguma coisa tinha que ser escondido no hotel alguma coisa entendeu uma coisa assim nunca tive namorado mesmo, mesmo mesmo era um tratamento de pele rápida era era, era um E um <laughs> eu tô aqui tacando a mão na mesa que ele pediu para a gente não bater na mesa mas é agora mas eu me arrependo mesmo muito. agora é uh, o, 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 o sucesso foi retumbante da música, né? Até hoje, né? todo mundo que canta é. essa música não sabe quem é o Marquinhos Moura. Agora, por que é tão difícil no Brasil um artista do talento seu, que uh, tem uma música de sucesso, às vezes não conseguir emplacar outras músicas? Por, quê? por que acontece isso? Olha, no meu caso, eu acho que foi falta de habilidade das pessoas que trabalhavam comigo. Tá. Nós chegamos a um ponto. E dali eles não souberam, porque o, o, o meu empresário, que era o meu empresário com quem eu tinha um contrato, uhum. o dono da loja de móveis... Ah, o Marco lá, né? O Marco, o nome dele é Norival de Paula. Uhum. Ele não era um empresário, ele era um empresário do setor de móveis. Sim. Então, ele não tinha manha de empresário artístico. Sei. Então, ele chegou a um ponto e dali não conseguiu passar. E eu brigava muito. Eu falava, gente, eu... eu, eu vocês têm que parar de querer me transformar em galãzinho, porque eu não sou galã. É. Eu, galã é o Fábio Júnior. Eu, é. Vocês têm que trabalhar em mim a voz. A voz, isso. Sabe? Isso é o mais importante. Talento, né? O porque não é tá voz, é, é, é a interpretação. Sabe? É. Tipo, é. Né? Eu falava muito isso para eles. E, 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 e eu acho que. Outra coisa: acontecem muitas coisas internas, né? que que a gente só percebe depois. Sabe? Sim. É, eu era muito. Inexperiente, uhum. né? E havia muito interesse dessas pessoas à minha volta. Sim. E elas comandavam a minha vida. Na verdade, eu não sabia nada. Eu, eu, eu fazia o que eles mandavam. Isso é o que o artista mais sofre, É né? o que é, é o Porque que mais... você fica na mão, tem um contrato, e, e as pessoas começam a, a dirigir a sua vida, de repente, por um caminho que você não quer, né? Que, uhum. Mas que você não pode falar nada. Não pode falar nada. <laughs> é isso. É eu passei anos assim. É com essa coisa toda e... você voltou para o Rio de Janeiro né um tempo aí eu, sim eu fui morar eu morava no Rio de Janeiro no Rio de ficava Janeiro. Rio São Paulo Rio São Paulo é. ficava muito no São Rafael inclusive sim. É. É, E aí eu, eu quando eu, quando eu comecei a me rebelar foi justamente por conta dessas, dessas perguntas que é. eu me fazia porque eu falava gente por favor é, não, não tenta fazer um outro meu mel porque não não se consegue é isso não se consegue. E, ah, e o que a gravadora faria, faria, fazia era querer repetir a fórmula do meu mel, melodicamente, é. sabe? É, é, para aparecer. E não dava certo, como não deu. É e aí outras que... músicas que eram maravilhosas não foram, não foram trabalhadas. Foram. E aí você acabou deixando essa gravadora, foi para outra, isso? Sim, hum. aí meu mel estourou, né? E aí nós fomos para a Tá. Que era a gravadora que eu sempre quis... Estar lá, né? É. Até porque era a gravadora da Elise. Elis, Regina. Né? É. Então, era... Nossa, foi uma coisa, assim, grandiosa pra mim. Nós fizemos outro sucesso, que foi o Anjo Azul. Uhum. Que é na linha Vai, faz do, faz do um meu... Faz um pedacinho meu. do Anjo Azul. Meu Anjo Azul Onde está você Que saiu pra ir buscar Uma estrela nunca mais voltou Hum. <laughs> é, aí já foi na Poligran. já foi na Poligran. e aí, quando você tava na Poligran, você podia trabalhar o sucesso da outra oh, oh. sim Mel -mel, sim podia, sim, podia. sim sim é uma, uma passagem mesmo é né? uma é uma passagem mesmo hum. ela já tava tava vendendo aí nós eu, nós compramos uma briga com a Poligram. e é um processo que eu tenho até hoje ganhei já ah. tem já tem 30 anos que eu ganhei olha só e não consigo, não consigo receber receber nada. não porque passaram, logicamente, quando, quando viram que tinha esse processo, é, os herdeiros passaram várias coisas para o nome de outras pessoas. Ah, tá. Mas até hoje eu estou, eu estou em cima deles. ficar. Porque é uma injustiça muito nossa, grande. Nossa. É. Eu sei o que eu trabalhei e todo mundo acha que eu ganhei muito dinheiro e não ganhei. Hum. Era para ter ganho. Claro, com certeza. Nós mandamos fazer uma auditoria lá. E que deu nesse processo aí foi para a Poligram. Ah. Na Poligram eu fiquei três anos, acho que gravei quatro discos lá, quatro LPs. Mas depois do Anjo Jesus nós realmente não conseguimos, porque é. eles queriam repetir todo o tempo meu mel. Uhum. Gente, não pode, meu mel é, é um. Não, não queira repetir, é sabe? Único, não sabe? Vamos tá. cantar outra coisa, vamos cantar outras coisas para fazer uma passagem é, como todo mundo faz, né? Até mudar de estilo, mudar de, de estilo, coisa, né? entendeu? É. Mas eu não tinha voz ativa. Ups, é eu não tinha, quem mandava era o produtor junto com o meu empresário. E pronto, e ele aí ele decidiu a minha vida. Você ficou muitos anos no Rio depois disso, né? Morei 20 anos. 20, 20 anos. Aí você veio para São Paulo, por que que você veio para São Paulo de novo? Bom, aí, Leão, depois que teve, depois que teve o, o Azul, aí eu gravei mais três discos e o último é, é, disco por contrato que eu gravei foi lançado em 1990. Eu resolvi me rebelar de vez, Sim. sabe? Eu Falei: bom, vai ser o último disco. Eu não sei no que, é que vai dar. Eu vou fazer pela primeira vez um disco como eu quero fazer. Tá. E aquele disco tal que eu estou nu na capa. Ah, tá. tá. Que é o Sem Pudor Mas aqu aquilo é uma metáfora O que eu estava querendo dizer Quando eu tirei a roupa Era dizer que eu não era aquela Aquilo que eles estavam tentando fazer de sim, mim sim, sim, sim. Um galãzinho, armadinho uh -huh. Todo, sabe, cheirosinho Não era, eu não sou Sou mais que isso uh -huh. Gravei um disco muito lindo Com a música, tem uma versão da música do John Lennon Que a Yoko Gentilmente cedeu pra gente Olha que linda, por sinal, mas não trabalharam, Entendi. porque eu saí de lá porque era o último contrato, não trabalharam. É. Aí coisas de produtor também, né? É. Eu tinha brigado com o produtor, é. ele era chefe de, de um departamento lá. Não houve aquela força para para que o disco tocasse, fiz. né? Como é que é essa música? Dá pra fazer um pedacinho só? Se eu ver se eu me lembro. Velhos sonhos do passado me deixaram assustado invadiu meu coração Nossa, invadiu bonita. meu coração eu só falei bobagens eu sei que fiz você chorar jamais pensei que eu fosse capaz ciúmes de rapaz Ai, que muito bonita, bonita. E, e, muito aí, bonita eu... e muito gay né? <laughs> <Eu> também <laughs> <laughs> Ali já tinha mensagem subliminar Com certeza. <laughs> e aí, aí você rompeu com a gravadora Poligram, rompeu com, com esse empresário. Rompi. Né? E aí, aí foi aí que você resolveu vir para São Paulo. Aí cheguei em casa, não, ainda não. Aí cheguei em casa, me tranquei por três dias e a ficha caiu. E eu falei: meu Deus, o que será de mim agora? É. Porque sem gravadora sem empresário, sem nada, é. foi daí que veio a minha síndrome de pânico, ah, tá. que não sabia o que que era, Sim, claro. não não, não <laughs> tinha esse nome ainda, é. e eu fiquei me tratando com várias coisas, era um, um evangélico me rezando, era a moça da, da, da coisa, eu vim para São Paulo para para fazer um tratamento com um médium, eu tomei muito remédio, né e isso foi um ano nisso aí. E aí eu não podia trabalhar. Puxa. E tinha contas para pagar. Com certeza. E aí, meu filho, a coisa ficou tão feia que a última imagem que eu vejo, que eu me lembro do meu apartamento, que era no Flamengo, ah. morava perto do Emílio, do Emílio do Santiago. Ah, maravilhoso. Maravilhoso. -me. Ontem fez 10 anos, é, né? É, exato. É, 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 é. E aí eu só vi que tiraram a cortina para vender. Que ah. nós vendemos tudo, porque não tinha como pagar mais aqui eu fiquei sem lugar para para morar aí veio para São Paulo aí eu fui primeiro eu fui primeiro eu fui morar com uma com a outra com uma amiga minha uhum. lá aí fui para Curitiba morei um ano em Curitiba Nossa. porque eu não queria mais cantar mesmo uma amiga minha me chamou para morar lá um tempo e eu fui Foi. E lá que você Foi. fazia o quê em Curitiba? nada nada ficou fazer nada eu eu procurava emprego mas ninguém queria me dar emprego porque eu era o Marquinhos Moura. Sim. E eu dizia, tá, eu sou o Marquinhos Moura, mas eu quero trabalhar. Oxi. Eu preciso de dinheiro. Eu não posso não. ficar eternamente nas costas da minha, da minha amiga. É, é o outro lado, né, da... É o outro lado. A questão, ah, meu Deus do céu. É. Agora, só voltando um pouquinho para. Eu acho que é uma pessoa que foi fundamental, você falou do bolinha, que foi realmente importante, mas o Chacrinha também foi fundamental, não foi, cara, né? Foi, foi, claro, claro, claro que... que sim. O Silvio o Silvio sempre gostou do, do meu jeito, né? E tudo diferente. Uhum. E o Chacrinha realmente lógico, tinha, ali rolava muitos interesses, Isso, claro, né? Porque não era fácil você fazer um programa na Globo, não. Sim, eu sei. E eu também não vou dizer que a gravadora nunca pagou. Uhum. A gravadora pagava, assim, sim. Todas as gravadoras gravadora pagava. pagavam, sim. sim. Depois que você começava a fazer sucesso, era uma troca. Você ia no programa, o programa te dava muita projeção. Uhum. Se ele gostasse de você, Aí... ele te elogiava mais, ele brincava mais, você passava mais tempo no ar. É. Aí você ia fazer o show dele da caravana Caramba, dele. Então tudo era, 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 era uma, uma troca, uma troca, troca sabe? Né? Todo, todo, mundo mundo foi, é, todo mundo fazia isso. Todo mundo fazia assim, ele sabia, né? Todo mundo sabia, todo mundo fingia que não sabia. É. O tal do jabá que se fala. Exatamente. Né? Eu lembro de ter uma história com o Chacrinha maravilhosa, que a, hoje ela é minha grande amiga, a Helena Pittman. A Pittman. É, e ela gravou um disco e ela ia ganhar no cassino Chacrinha o disco de ouro. E aí eu dei uma notinha dizendo assim, gente eu nunca ouvi dizer que alguém que tem o disco dele Ana é na Pitman em casa, mas ela vai ganhar o disco de ouro por venda de, de discos <laughs> no, no castelo do Chacri. era só isso aí, aí o Chacri, só isso aí eu tava no Rio, na casa de um amigo e tava ligado no chacri, estava tava almoçando estava tava a mesa aqui, a televisão ali De repente eu ouço assim Leão Lobo, você é bobo Foi mesmo Aí eu falei assim, gente, ele é genial Aí, aí agora eu tenho que entender Que ele é genial mesmo Porque realmente, que, boba, que ingenuidade A minha, né, achar que Todo mundo pagava, todo mundo sabia, mas ninguém falava. Eu fui falar, né? Uhum. Aí ele, Leão Lobo, você é bobo. Aí é o que, o que ela brincava comigo: Leão Lobo, cada vez que eu fazia uma coisa assim, mãozinha demais, ela falava: Leão Lobo, você é bobo. <laughs> ela lembrava disso. Que eu contei para ela. É uma grande cantora. É, maravilhosa. Né? Maravilhosa, adoro né? ela. Exato, mas adoro. era isso, né? Porque a Eliana, inclusive, era uma cantora nível internacional, maravilhosa e é. tal. É outra que é muito injustiçada. Injustiçada, minha querida Pretamente, amiga. Hoje. Adoro ela, ela fica é. inclusive no prédio. Quando ela vem pra cá, ela fica lá no prédio onde eu moro. É, gente, quando ela fica em casa também. <laughs> é uma querida. Aí você veio pra São Paulo. Ah, aí, aí eu voltei de Curitiba para pro Rio. Tá, tá voltou ainda pro Rio. Aí fui morar com outra amiga que me ajudou muito. Uh -huh. Mas eu já não tinha trabalho. É, eu já tinha ficado muito tempo fora do ar. Você sabe que aqui é a memória das pessoas são é. rápidas. É esquisita, né? É muito é. esquisito. Você some como fumaça. O Silvio fala isso. Você fica seis meses fora do ar, ninguém mais lembra de você. Não me lembro, é, é uma é, verdade. E aí as pessoas logicamente não me procuravam mais. Uhum os meus amigos não que se dizem meus amigos não procuravam mais os meus amigos de TV como o próprio Gugu uhum. que uma época nós somos muito amigos Sim. não não me chamava mais isso é. e tudo isso tudo isso me causou essa síndrome é. porque eu sofria muito com isso é. Sabe? Isso te magoou muito, Magou né? Muito. Porque mexe com tudo. Mexe né? com tudo. Não, além da parte financeira que você precisa trabalhar e ganhar, existe o emocional, existe a própria vaidade do artista, é. porque ninguém é artista se não for vaidoso, né? Todos nós somos. Então é bobagem dizer que é mentira porque é, a gente é. A gente se exibe. Sim. E, <laughs> então, somos pavões, né? Exatamente. E, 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 por exemplo, com o Gugu. De repente você fica invisível. Fica né? invisível. Com o Gugu, eu cheguei a conversar com ele sobre sim. a minha situação. É. E eu não pedi dinheiro, não pedi nada. Eu pedi para ele que me desse trabalho, Mas, um emprego. É. Olha, me, me põe todo dia, é, um dia sim, um dia não, no teu programa, como júri, qualquer coisa. É. E ele se mostrou. Se... Primeira, eu... é. Primeira vez que eu estou contando sim. isso. Ele se colocou à vontade e disse, mas é claro, você é meu amigo de muito tempo. É claro, vou pedir para um o advogado para ver essa tua, essa tua coisa aí com o teu empresário, porque é. tinha um contrato ainda Sim. com o empresário, estava amarrado a ele. É. E ele falou assim: faz o seguinte, olha, tá aqui meu telefone. Quando você chegar no Rio amanhã, amanhã mesmo você já me liga. E eu, desesperado, que eu estava morando num lugar... Deus me perdoe, mas era um lugar muito ruim. Era do lado do, I, do IML do Rio de Janeiro. Ave Maria, não, não é. tinha is, imagem maior de decadência é do que assim, aquela de tristeza, sabe? Não tinha celular, lógico. É. Aí eu liguei uma. É. Ele estava na reunião. Liguei duas no segundo dia. Tinha acabado de sair. No outro dia eu liguei de novo, deixei recado. Olha, fui é. eu. Ele pediu é. para ligar. É. Ah, tá, tá gravando. E foi assim. Eu fiquei a semana toda. Aí eu peguei, e me toquei. É. Quer dizer, eu já estava muito para baixo. Eu fiquei Sim, mais, mais para baixo. baixo é. É. Mais para baixo, imagina. Então foi, foi uma das pessoas que que eu fui pedir ajuda uhum. e que aconteceu isso. E outras. É. E depois eu fui pedir ajuda também e que não fizeram nada. É. Então tudo isso concorreu para para é. que acontecesse toda ah, essa. Assim. Quanto, tempo? Quanto tempo você durou essa síndrome? Eu, eu um ano um e, ano me tratando e sem dinheiro na casa é que, dos outros, na casa na casa dos outros. Aí sim, tinha Essa tua amiga, Tinha é... algumas amigas minhas que eram realmente amigos e levava fruta para mim, a outra comprava um remédio, a outra me trazia para cá para Sorocaba. É. Foi uma rede assim, sabe? Sim, sim. Graças a Deus que eu tive essas rede pessoas. De apoio mesmo. Porque senão não, não teria sobrevivido. E, e como é que você é acabou com ela. Como é que você resolveu isso? Bom, eu passei um ano me tratando num lugar no Rio de Janeiro chamado Ramatiz, pronto Socorro Espiritual. Tá. Né? Junto com remédio. remédio tá. Então, eu eu tava eu tava nivelando o espírito e o corpo, tá? Graças a Deus que eu nunca tive tendência suicida, porque se eu tivesse eu teria feito uma loucura comigo. Sim. Graças a Deus. E uma a vida. É que eu tinha medo de dormir, não acordar e precisava dormir. Então era uma loucura. Gente. Dia do meu aniversário. Todo o aniversário meu, eu achava que era o meu último dia. 13 era o... de o 13 de junho. Junho de Santo é Gêmeos. gêmeos. <laughs> e aí foi quando surgiu a tal daquela viagem para fora. Ah. É... Eu estava aqui em Sorocaba e um amigo meu que morava comigo, amigo mesmo, é, me ligou dizendo olha tem uma proposta para você mas você tem que me responder hoje porque é para amanhã ele falou tem uma, uma proposta de show para você em Hong Kong uhum. eu falei em aonde em Hong Kong <risos> <risos> na China <laughs> meu não não é possível é. meu Deus o que é que eu vou fazer lá eles querem vão é. inaugurar um complexo de, de diversão uhum. e que, querem uma banda brasileira e essa banda já tá, mas eles querem um cantor. Porque eu não era conhecido lá, é. não fui fazer carreira. Sim. Eu fui trabalhar para sobreviver, trabalhar, né? E aí eu, ele falou assim, mas eu preciso da tua resposta agora. Aí eu pensei bem e eu pensei da seguinte forma: bom, eu não estou curado ainda, porque eu tinha medo de entrar no palco. Sim. O meu medo era terrível de entrar no palco. Era onde eu tinha mais medo ah, de sim, não sair a voz. Sim, sim. Sabe? De, de, de morrer sufocado no palco. Olha aqui. Falei, meu Deus, eu tenho que enfrentar que isso. É essa voz maravilhosa. <risos> <risos> Obrigado. <risos> e aí eu falei assim: bom, se, se Deus está me mandando para o outro lado do mundo, cara, é porque eu tenho que ir. Com certeza. É porque eu tenho que ir. E, e na verdade, as pessoas já não sabiam mais quem eu era, a música estava mudando. Naquela época, Sim. eu não me via em lugar nenhum. Tanto que depois que eu voltei de Hong Kong, eu fui num programa seu, que se gravava onde era Na meu, Rede que... Mulher? Acho que era na Rede Mulher. É, que era o... Lembra? Coffee Break, que era um café, que a gente tomava um café conversando. Eu acho que era, Leão. É, ou foi... então era o Antena Ligada, foi... que foram os dois É, foi, foi um dos, um dos hum. primeiros programas que eu é. fiz quando voltei. Olha que lindo. Não, E aí foi isso, de lá e eu como peguei. Como foi lá? Olha aí, lá eu, eu perdi o medo que eu tava é. que eu tinha que trabalhar Até de qualquer um jeito né <laughs> distante e tal então. era um público distante uhum. é, os brasileiros que eu conheci lá eram um era só o pessoal da Vare é, tá. que ficava no mesmo hotel que a gente e a banda né? e a banda é. É, foi difícil é. né a adaptação eu não falava inglês não falava nada Nossa, ficava tira. muito intrigado é. quando quando alguém chegava e dizia i love you i love you so much então eu era tão burrinho que eu via os homens falando isso para mim é. eu achava que ele tava me cantando não era é, nada disso claro então eu, eu me retraí era eu falei meu deus viu? que que é isso é. eu hein? que coisa mais direta me arrependo! É, pois é! <laughs> Me arrependo! De repente ter ser dado uma chance para ele é? falar mais umas frases. Mas no né? Japão eu dei chance. Ah, felizmente! De... <laughs> de lá você foi para o Japão? De lá eu voltei para o Brasil, ah. fiquei três meses aqui, eu acho, e aí fui para o Japão. Tá. Onde eu fiquei um tá. ano. Acho que no meio disso é que você foi no meu programa, então lá? Acho que foi. Foi. E aí, no Japão, você ficou um ano? Fiquei um ano. Fiquei seis meses, depois seis meses. E lá acho que é mais fácil, né? Porque eles amam os brasileiros. Ah, né? eles amam os brasileiros. E, e tinha muito brasileiro. A gente morava tudo num, num lugar só, numa casa Sim. muito grande, é. no, no, no centro de Tóquio mesmo. Era em Tóquio. E era uma casa que fazia muito sucesso. Chama, que, que chamava. É... Ai, meu Deus, sabe que esqueci o nome, meu Deus? Já, já, já me lembro. É, era frequentada muito por jogadores. Sim. Todas as pessoas do Brasil que ela lá passavam por lá, uhum. eu recebia todos eles. Então era uma espécie assim, de de, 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 de rolça deles para recebê-los. Tá. Mas tinha o meu show. Tinha o show. Né? Maravilha. Eles queriam Maravilha. ver show brasileiro, então eu ia para lá. Então, jogadores todos. Depois eu saía, eu saía para mostrar os lugares e tudo. E tinha sempre uma celebridade lá nesse lugar. Tá. E era muito bom, foi muito, foi uma experiência divina. É, eu, eu, o mais engraçado é que eu fiz mais amizades com os japoneses sem saber falar nada do que com brasileiros. Porque você sabe que o brasileiro sempre né, faz titica na, na, na coisa dos outros. Né? E fui muito feliz lá. Eu voltei, mandava o dinheiro para pagar as contas aqui, mas depois acabou também. Sim. né acabou aí foi quando eu fiz o cruz quando eu fiz o navio ah, com esse dinheiro que você ganhava lá você ia pagando as coisas eu ia pagando as coisas aqui, aqui. Coisa mandava tá. tudo para cá Olha. mandava para cá não pra, na época para o Rio de Janeiro, né? Janeiro para pagar. Pra pagar as coisas porque tinha que mandar tinha. então aí acabou não a empresa parece que faliu ah. e eu vim embora mas surgiu o tal navio para fazer né o, ah. o Rembrandt que ah, era um navio holandês. Olha. É, era um transatlântico. internacional, <laughs> Era um transatlântico maravilhoso, é. com muitos brasileiros. Então tinha uma noite que o show era só meu. E engraçado que até hoje eu encontro pessoas que chegam para mim e dizem assim: Olha, eu estava no navio, viu? Ah, que legal. Falei, poxa, que coisa boa. Conheci muita gente boa no, no navio. Foi uma experiência. E você ficou quanto tempo no navio? Eu fiquei, acho que seis meses. Mas de si um pouco, né? Sim. Mas é onde ele tava, na né? ia para onde? Ele ele ia, acho que era, ele ia para Búzios. Ele ia para Argentina, ah, tá. depois Aqui ia Montevidéu, né? é, é. Hum. Bahia, Sim. Fernando de Noronha. Então era era muito, muito bom, bom nossa. era nossa, maravilhoso. <laughs> e ganhava, né? Claro, é. ganhava. E isso é que é bom, né? Isso Trabalhar é é bom. em lugares assim, né? Sim. E, e aí você veio para São Paulo depois disso ou ainda teve? Não, aí eu fui para Miami, né? Ah. Morei dois anos e meio em Miami. Ah, você ficou dois anos e meio. Fiquei dois anos e meio em Miami. Totalmente internacional. Sobrevivência, Leon. <laughs> eu estava assim, para onde me mandasse, entendeu? Se, se me mandasse para Moscou, E aí você aprendeu inglês lá? Né? Não. Não aprendi inglês, não. Entrei é. para fazer aula de inglês, é. mas Miami é completamente latinizada, é né? Verdade, é verdade. Então eu, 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 eu entendo muito bem espanhol e tudo, canto espanhol, mas inglês eu, eu sou bem fraquinho. Quando eu vou cantar alguma coisa em inglês, eu tenho que estudar bastante. <laughs> Agora, uh, uhum. e aí, em Miami, o que que você fazia lá? Em Miami, eu fui contratado, a princípio, por um manager para fazer um festival de jazz Olha. Num, num, num grande hotel lá, tipo Four Seasons, sabe? Sei, um grande sei, hotel. Sei. E acontece que eu só fiz uma vez. Ah. E este senhor sumiu. Gente... Não deu as caras e eu em Miami, num quarto de hotel lá, sem conhecer muita gente, ninguém. Gente. Bom, como eu tava com a passagem Para voltar, né? Eu fiquei com essa passagem e aí eu fui convidado. Na época, um músico chamado Ari Assarolo, que é daqui de, de, de São José dos Campos. Ah. Um grande músico, tocou com a Elise, inclusive. Isso, eu falei, esse nome não me é estranho. É, tocou, ah. tocou com a Elise. E ele morava lá. Ele estava morando lá. Sim. E aí ele quis fazer um churrasco para mim de despedida e tudo, né? É. E ele estava montando uma banda com os filhos dele. Os filhos dele são todos músicos. Ah. O tecladista, inclusive, que era meu tecladista, está com o, o, o padre Fábio de Melo ah, É o tá. tecladista do, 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 do padre. Do padre Pop. É o filho né? dele. É o filho do Ari hum. E aí nós passamos o dia cantando aquela coisa toda na piscina é. É, todos eles tocando e tudo aí eu gente eu preciso ir embora porque eu tenho que terminar de arrumar minhas coisas porque eu tô indo amanhã é. muito obrigado muito obrigada ele é. falou assim não mas você não vai embora eu falei como eu não vou embora <laughs> minha passagem está marcada para amanhã não tenho visto não tenho é. nada é. não você não vai não a, a, a esposa dele trabalhava tinha um escritório que trabalhava justamente com essa coisa de imigração com a documentação hum. Ele falou não você nós temos uma proposta para te fazer você nós vamos lançar a banda que chamava-se Alma uhum. e nós queríamos te colocar como como uma presença especial porque você a gente viu que você se deu muito bem aqui com com os meninos é, a não, filha não, dele não. cantava é. e foi assim que eu fiquei <laughs> Olha que maravilha. Podia Nossa. ser Dubai, né? É, não. Ah, mas tava bom. Não. Mas foi muito bom também, foi muito é. bom. Foi muito bom. Você Depois ficou, eu voltei né? para o Brasil. Você ficou dois anos e meio, mas né? menos? Dois anos e meio. E aí. não não, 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 foi, não foi além, entendeu? A Sim. gente chegou a um ponto, mas não conseguia passar daquilo. Não ah. conseguia passar daquilo. É, era era que vocês faziam, jazzes? Não, era música brasileira. Ah, era música brasileira. Tá, de todo tá, tipo. E aí, quando você resolveu vir embora... Você... Eu resolvi? Não, eu tive que vir, né? Teve que vir. E aí, você veio para onde? Eu fui para o Rio. Fui para o Rio de novo. Mais uma... Morei com outra, com outra amiga. E já havia essa insistência dos meus amigos é. de eu vir para cá. Foi São Paulo. Principalmente é. do, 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 do Tiago Marques Luiz, Sim, que você conhece. Sim, é meu querido amigo. Que é que é produtor, que é meu produtor. Maravilha. Que é produtor de todas as grandes cantoras brasileiras, é, porque ele não se conforma que algumas cantoras, né, não, os cantores é talentosos desse Trabalho jeito. Trabalhou muito né? com o Calbi, né? É, Fez os Calbi, disco, Calbi, Célia, Célia a, Claudete Soares, a, a Maria Alcina, todas essas grandes cantoras brasileiras, Nana Caime Ele trabalhou com todas elas, trabalha com Já todas é. elas. E com Marquinhos. Faz projetos né? maravilhosos. Eu é. no, aí eu entrei na... Eu falei, eu, eu, eu quando vai dar para eu entrar na sua arca de Noé? <laughs> é, e ele virou muito meu amigo. Ele é. falou, você tem que vir para cá, porque não tinha nada para fazer é. no Rio. Eu morava muito bem com a minha amiga. Sim. Não tinha despesa nenhuma, morava na Barra. Uhum. E a minha vida era, era, era de manhã sair para a praia, andar na praia, parar no quiosque. Esperava minha amiga à tarde para a gente beber cerveja voltava é. para casa. Era isso aí. É. Eu comecei a, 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 a me sentir mal ah, com, com aquilo, sabe? Comecei a sentir é. falta da, de, da minha profissão. Não, sim. E eu comecei a pensar: ó, meu Deus, eu não quero envelhecer desse jeito. É. Um quiosque. E além de cantor maravilhoso, é um ator maravilhoso. <laughs> Obrigado, amor. É, como é que chamava aquele espetáculo que eu fui ver? Angel. Angel, né? Foi o Angel que eu cantava? É, nossa, mas era uma maravilha, né? Era maravil... Interpretava lindamente, cantava lindamente. Um elenco era um maravilhoso, elenco né? Incrível, né? O Eduardo Quem que era? Martini. Era... Eduardo Martini. Eduardo E Martini. Eu. É, é. tinha os rapazes, né? Que faziam os... isso. os lindos, né, Lindos. Todos. É Bruno Alba, era é é. lindo, maravilhosos. É. E é, nossa, Era muito bom fazer a Tinha uma coisa. atriz maravilhosa, que é? Sim, a Cléo Ventura. Cléo Ventura, minha amiga Cléo Ventura. <laughs> Esculpa, um beijo, Cléo. Cléo saudade Cléo, de você. Querida, né? Que ela fazia uma senadora, né? Isso, exatamente. Engraçadíssima. Muito boa. E aí eu uh, eu, não, eu não consigo entender, né? E aí tá aqui em São Paulo, aí te, você trabalhou muito tempo no, no Bar do Nelson. Que dez anos, Leônidas. Dez sim. anos no Bar do Nelson, que ele era uma espécie de hostess, mas tinha o um show dele lá, né? Na verdade, eu, é. eu não queria mais cantar. Sim. Então, quando eu vim para São Paulo de vez, que meus amigos é. me convenceram. Eu já tinha decidido que eu não queria aquela vida para mim e vim para São Paulo. Sim. Fui morar na Duque de Caxias, num apartamento é. desse é. E eu fiquei, os meus amigos pagando para mim um aluguel, e eu falei: eu preciso arrumar uma coisa, é. não posso viver assim, não posso é. desse jeito. E aí a, a Luciene Cunha Sim, trabalhava é. na rede. Ah, é verdade. Né? Luciene, que foi minha produtora no teatro. Exatamente. Então... Eu já, tinha feito, eu já tinha feito show no Bar do Nelson quando ela o Viva Maria. Ah, já tinha isso. feito temporada lá, temporada lá que a Luciene que me levou. Ah, tá. Nós ficamos muito amigos, muito, ela até trabalhou hoje. Trabalhou muitos anos com a Lilian Gonçalves, Trabalhou né? muitos anos, trabalhou vinte hum, tantos anos. É. Aí eu, eu, tive, eu tive uma ideia, eu falei, olha, eu não quero mais cantar. Eu estou com paura de cantar. Eu quero fazer uma outra coisa. E aí ela falou assim, ué, então... O quê? Por que? Por que você não vira hoster? É. Eu falei, tá aí, é uma coisa boa. É, é. Aí o pessoal confundia, né? Muita gente dizia que eu tava que eu era porteiro. É. Muita gente dizia que. Ah, mas aí é falta de informação. É falta mas... de informação. É. Mas eu não estava ligando porque eu estava trabalhando honestamente, né? Mas era muito engraçado porque eu abri as portas de boa noite, como vai, quem entra, é. você já tem sua mesa. É. E a pessoa ficava assim. Parada, é. sabe? Mas eu conheço, aí, começava isso. a olhar se tinha câmera, é. se tinha. <laughs> era pegadinha. Né? E é. eu falei, Lília, eu quero fazer isso. É. E aí, mas as pessoas começaram a pressionar. Isso. Vai lá a Lília. Vai lá e canta. É, Lília, fala fala para ele cantar pelo menos duas músicas. É. que que é isso? Ele não pode. É. Aí ela me encheu tanto saco que eu falei: tá bom, só vou cantar três é. músicas. É. Aí o que, que, o que aconteceu é que eu parei de fazer o rosto, é. fiquei só três meses é. e voltei a fazer show, show. <laughs> que é o que você sabe fazer. <laughs> e arrasava, arrebentava. Fiquei dez anos, Ficou dez anos fazendo. Né? Fiquei dez anos lá na, na, no bar e tudo tem um fim, né? É. né? Tudo... Você fez outras casas dela ou só foi o... Não, não só, o fi, do só Nelson. fiz o Nelson. O do Nelson só fiz né? o Nelson. Que é uma As casa gostosas eu... de música popular brasileira. Sempre, é, né? É. é bem gostosinha mesmo. E, e ela tem outra, tem uma rua quase inteira. Tem né? uma rua, de... tem um Japan Tower, é, né? É, tem exato. Um... Mas, mas o quente é o Bar do Nelson, porque tem shows maravilhosos, né? É. Eu não estou mais não lá para tá hum. vocês saberem. E agora? Agora. Teve a pandemia, né, hum. Leon? Você fez, você fez só aquela peça ou você fez outra? Depois eu fiz outra com Eduardo Martini, que era engraçadíssima é. também, que era, era é, Contos de Barba, que era a história de seis princesas ferradas, seis princesas da Disney, feitas por homens. Ai, que maravilha. Tinha até um que tinha barba. É. E todas elas estavam desempregadas. E o, o cenário era um castelo é. todo decadente, com a, com a, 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 a cortina rasgada sabe? Toda, e todas louca para fisgar um príncipe um para príncipe. se salvar. Jogando sapatinhos tis... de cristal para todo lado. É, e era uma brigalhada danada, é. uma brigalhada das duas, das seis. né E cada uma é. tinha uma característica diferente. A minha característica é. era que é, é, era, eu era a Aurora. Ah, a, a Bela dormecia. Eu era a Aurora. Mas aí eu ficava beijo. dormindo. Aonde, eu, aonde eu, eu, eu sentava eu dormia. Aí, acorda, Aurora. Aí quando ela falava, acorda, Aurora, eu, aí eu vinha como, como garota de merchan. E hoje nós teremos uma oferta sensacional, minhas amigas. Panela de pressão a R$ 12,90 entendeu? ela é, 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 toda a vida vingou aí de uma hora que eu falava assim e hey, ligue já para nós outros, ok? era a gente curtia muito era Nossa, muito essa você Martinho. não viu não eu, essa eu não vi Eduardo Martini é um talento gênio, né? também é. você trabalhou com ele foi bom trabalhar com ele sensacional porque ele sensacional é, um, é uma pessoa ótima e talentosíssima né é eu, eu nunca tive problema com o com, com Eduardo, sabe é. por quê, o, o Leão? Eu, eu, eu gosto de hierarquia. Uhum. E eu, eu, eu aprendi a hierarquia. Então eu gosto de ser dirigido, é. eu escuto o diretor. E ele produz também, né? Ele produz. Ele produz é. Eu escuto o diretor. É, é lógico que você tem uma discussão, uma ou outra, com as suas ideias, ou você está saindo muito fora da coisa, isso é normal. É. Mas eu não discuto com, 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 com o diretor. Com o diretor sim, claro. Então, eu me dou muito bem com ele. É fácil. É um geminiano tranquilo. Né? Mais ou menos. <risos> <risos> Mas e agora? Então, e agora eu, agora eu não, não sei, porque... Agora, agora eu tô cantando num, numa casa hum. chama-se Moca Music Hall. Hoje, na Moca? Na Moca. Eu vou estrear lá a peça agora. Pois é, você tava é. me falando que é. bom, né? Oh, no Teatro da Moca. Pena que você não, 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 não pode ver, é, né? mas que, que horário que é? É. Eu entro às nove da noite. É na hora que você entra, né? Ah, tá. É só Uma, sextas? A quinta. Ah, então dá para ver. Nessa quinta eu não posso. Mas e, sonsai, e em, abri, em abril, dia 24 ah. de abril, eu faço o Bar Brama, que Ai, é um show chamado, produzido pelo pelo Thiago Max. Nós vamos gravar, inclu, inclusive, chamado. Bar Brama do meu amigo uh, Álvaro. Álvaro Aloys. <laughs> Eu vou fazer um show só sobre Gonzaguinha. Então chama-se que apenas lindo. queria que você soubesse. Ai que lindo, eu vai amo. Ser, vai ser uma coisa linda. Eu quero muito que você esteja lá, Nossa muito mesmo. Você sabe que esse dia que a, que a Elis me deu um cano e não foi na boate, lá no ah. HS, a, nós fomos buscar uma cantora para fazer o show lá, porque a plateia estava lotada, porque todo mundo queria ver Elis. Acho que tinha 1.700 pessoas, parece. E aí a gente foi buscar uma cantora chamada Eliana Estevam, que cantava num barzinho com violão. E aí falamos que ela queria ganhar um cachê bacana, e aí ela foi correndo, os donos da boate e eu. E uma barra ali perto, da HSA. Ela foi e cantou só Gonzaguinha. E ela era ovacionada pela plateia que falava assim, você é melhor que ela. As pessoas gritavam. E Eliana Estevam uh, fez tão sucesso. O Toquinho se apaixonou por ela. Olha. Levou ela para Itália disse que hoje ela é uma Grande cantora, está casada na Itália e diz que faz muito sucesso lá. Que coisa boa, é, hein? É, agora você falou de Gonzaguinha, eu lembrei de ver essa imagem. Assim. É. <laughs> pois é, vou homenagear o Gonzaguinha. Que te traga e, toda a felicidade vamos que vamos gravar. Mas eu não sei, não sei, eu tô, estou tô à espera, produtores, eu tô, estou tô querendo voltar, eu quero muito fazer teatro, sabe? Eu ah, gostaria muito de voltar Luciane a fazer Cunha. teatro. <laughs> Queremos. Luciene, eu já falei com ela hoje. Eu gravei uma série. Em, ah. em, em 2019 Ai. que iria estrear em 2020 Qual? chamada Sala de Professores que era, da, era da, uma produtora que eu não recordo o nome agora ah. e com um elenco assim muito bom. Mas era para streaming, né? Para streaming ah. e mas parece que vai estrear na TV Cultura. Olha que lindo. Agora, mas agora. já era para ter, ter sido estreado Sim, assim com, com Marcelo Airoldi sabe com Kiko com atores maravilhosos, Sim. maravilhosos. E é uma série muito interessante que é focada na vida dos professores. Nós ah, gravamos numa escola, inclusive. Mais apropriado para esse momento é possível. <laughs> Nós estamos vivendo um drama é mesmo de alunos que matam professores e tal. Acho que é importantíssimo chamar atenção para a educação. E que essa série venha logo na TV Cultura. Nossa, pois é. E que esse ator maravilhoso possa mostrar o seu trabalho. E que, Porque, e que ator... venham outros, né? É que venham outros, claro. que, venham e outros. que esse já está gravado. <laughs> esse... E aí, as últimas notícias que eu soube é essa, ah. que vai estrear em me... agora em meados de abril, provavelmente na TV Cultura, que ela está querendo muito que seja lá. E eu faço um professor de filosofia. Olha. É. Maravilha. professor de filosofia que é gay, é. mas amado pelos pelos, pelos alunos, alunos. Ai, que legal. e tem umas participações muito bacanas. Ai inusitadas que eu não vou contar para não Sim, perder a graça. Né? Depois eu conto em off para você, não vai dar spoiler. <laughs> Mas é sala de professores. Sala de professores. Ah, que vem. E que vem outros trabalhos que vem a sequência da é, série, né? É. pois é, a gente quer que estreie para que venha uma segunda temporada. Segunda temporada, exatamente. E eu, gente, eu tô esperando convites, entendeu? É, e gravadora. Não tem. Porque hoje não tem mais gravadora. Não tem, né? não existe. Hoje. A gente grava para colocar no, estu... Isso, no, no, no. Mas você tem gravado você tem que colocar? Tem. Toda a minha obra tá no Spotify, ah. tá, no, tá no, no Deezer, entendeu? Tudo, tudo tá lá. Tudo, tudo, tudo que vocês quiserem de saber pra... de mim, ouvir. É. Há pouco tempo, agora o último trabalho que eu fiz foi, foi uma homenagem ao, ao Guilherme Arantes. Ah, que Que eu gravei com um trio de jazz. Quatro músicas dele regravei. Uau. Tá lá. Tá, então vocês, por favor... Tem Planeta Água? Não, não, não ah. entrou porque ah. ela, ela, como é um trio de jazz, ela não, não, não se encaixaria ah, muito bem. Ah, tá, tá. Nós, nós pegamos as, festas, as que tem, que, tem mais, que daria pra fazer uma pegada de jazz, Sim. que foi Meu Mundo e Nada Mais, Ai, que lindo. Coisas do Brasil, é, ba Bye Bye So Long, Ai, que lindo. e a outra qual foi, meu Deus? Ah, aquela é Só Você para dar a minha vida a direção que lindo. o tom a cor e são essas quatro aí tá muito bonitas esse é o outro que precisa vir aqui né ah precisa é, grande Guilherme Arantes precisa gente. esse eu amo também o trabalho dele eu amo adoro é, acho. e tô aí se você quiser me convidar para alguma coisa <laughs> é, aí olha peças aí eu, eu tô também tô vendo outros trabalhos no teatro aí qualquer coisa é, mas sugira. Seria maravilhoso. Seria né, ótimo né, a gente de trabalhar juntos. O palco que é maravilhoso. Que é um ator, gente. Vocês não podem ver que é ator maravilhoso. Ai, obrigado, que ele, Quem obrigado. não viu ainda, ve, vejam. É, as pessoas se surpreendem um pouquinho. É, né? É, porque estão acostumados com o cantor, né? É. E, então, eles se surpreendem. Mas o cantor é maravilhoso. <laughs> obrigado. Muito obrigado. Cantor, você tem um projeto aí na TV, na TV se você... Já, já, já soube e é. já tô rezando. Já, já, botei, já botei todos <laughs> os meus santos. <laughs> Agora, como é que o pessoal te acha? Você falou. então minhas redes sociais, meus amores, olha, eu tô em 40 mil no Instagram. Gente, preciso chegar a 50 mil. Nossa. Vai lá, me, me segue, uhum. me segue. Não me persegue. <laughs> me segue. <laughs> é arroba. É arroba Marquinhos com K, Marquinhos Mura, oficial. Oficial. Facebook é Marquinhos Moura só e a gente aqui da Turnit, ah. né? Nós vamos fazer o, o meu canal. ai que legal! É. Oh, aqui, parabéns. A gente, nós todos estamos agora todos aqui na, na é, Turnit, é, é, né? Isso, com é, os meninos Turned, que faz um trabalho maravilhoso. É. Se você quer fazer um podcast, procure a Turnit também. Turnit Brasil. Uh, tem vários colegas famosos, inclusive Mama Brusqueta um monte de gente maravilhosa. O Evandro Santos. É, é Evandro Santos. Tô... Você. Eu estou aqui, então venha para cá também ser nosso colega na Turt Brasil, viu? Muito bacana. Aliás, eu preciso agradecer algumas pessoas aqui por esse nosso encontro aqui maravilhoso. A Lua Nova Buffet Eventos. Agradecimento, Uma gostaria de agradecer a minha amiga Ana, que está sempre nos presenteando, recomendando essas uh, delícias do buffet, eu recomendo para vocês. Para você que quer conhecer e contratar esses serviços de buffet, acesse Instagram, arroba Eventos curta e comente, por favor. Uh... Florista, agradecimento ao nosso querido Roberto Rabelo, Florista das Estrelas. Um artista, né, menino? Um artista menina? maravilhoso. Olha que Olha, coisa ali. linda. Arranjos lindos, Se né? Se fosse menor, ia roubar para mim. <laughs> Aliás, este aqui é seu. Ah! Meu Deus, jura? <laughs> este aqui é seu. Meu Deus, viver. vai ficar lindo na minha sala. Você, Ai, é, obrigado, obrigado, é, obrigado. Esses arranjos maravilhosos, decoração do nosso estúdio toda dele. Para conhecer essas lindezas, anotem e acessem o Instagram arroba roberto.rabelo rabelo com dois L's curta, comente também, por favor aí tem um lugar que a gente adora, que a gente vai muito inclusive fazer reuniões de trabalho essa coisa toda, é um café um brunch, né, com amigos um happy hour, né, também um shopinho com colarinho e temperatura exata, drinks feitos com perfeição, petiscos que já viraram clássicos nas casas e bom atendimento. São é a fórmula de sucesso do. Anote aí, as duas casas, hein? World Café Bar e Casa do Raimundo, tradicional bar paulistano na República. A casa do Raimundo. É ali embaixo Meu do Deus. Copan. Edifício é difícil Copan, muito né? Maravilha, que bom. Segunda sábado, 7h30 às 23h. E, bom, telefone de lá, 11 937 24 0604. Tá bom? só procurar o Raimundo lá que... Raimundo é gente boa, querido, um beijo pra você. É, e tudo lá é os bom, artistas, né? né? E a, a família dele é maravilhosa, Maravilha, né? Maravilhosa, a família toda, incrível. São é. queridos amigos, viu? Bom, e se você gostou no episódio de hoje, eu amei. É, Inscreva-se no canal, curta, comente, compartilhe nos grupos de WhatsApp. Siga a gente nas redes sociais: Instagram, o podcast. O Instagram é o podcast das estrelas. Agora, o TikTok e Twitter é só podcast das estrelas, tá bom? Nos vemos aí no próximo episódio. Queria agradecer obrigado, meu amor. muito, Marquinhos, que eu muito amo obrigado, de paixão querido. esse cara aqui. Eu... É um cara de um caráter, um amigo <laughs> querido e esse artista maravilhoso. Eu te amo viu? também, meu Lindo. amor. Muito você obrigado. Faz parte da minha vida. que você, Aliás, completando sempre 50 fui... anos de carreira, você faz parte dela. Mas claro, com certeza que eu faço. Sai, vai, Você sempre foi festa. muito, muito efusivo e muito bom comigo. Enquanto, enquanto as pessoas te temiam, eu falava, imagina. É... é um gatinho, não é, é um, gatinho. um leão? Com Gente, me siga, tá bom? Comentem também sobre o programa, tá bom? Beijo, obrigado. Obrigado ao nosso técnico. Jorginho, Jorginho maravilhoso. maravilhoso. Beijos, e, beijos, beijos. Obrigado. Dignidade já. <laughs>